Let's go, Marceu. Nice. Go, Marceu. Quadril baixo, Marceu. Boa, Marceu, linda. Irmão, mão na cabeça, Marceu. Tem que controlar ele, botar ele nas costas do chão, cara. Eu tô lá com o passar e vai virar de quatro, velho. Too much interaction. Yeah, what he said. Olha, olha o que eu não levo. Too much interaction. Ah, Marceu, cima. Yeah. Marceu, Marceu. Okay. Okay. Are they still what? Yeah. Probably when you get here. Go on, Marceu. Yeah. Well, if you need to go last fight. Are you ready? Okay. Okay. Come on, Marceu. Wait, para, Marceu. Para, não, cara. One minute. Braço, Marceu. Vai pra cima, vai pra cima. Tira, tira, põe, vai pra cima, Marceu. Dois pontos, boa, mulher. Depende do braço, dois pontos. Tira, ó, cuidado. Massa ele, devagarinho. Massa ele. Meu irmão, centímetro por centímetro. Aí, já passa por aí, já tira passando. Nice. Eu dou dois pontos aqui. Okay. Boa, olha a raspagem, Marceu. Não, abraça a cabeça, Marceu. Boa. Três pontos, garoto. Isso aí, mulher. Nice. Bora, Marceu. Vamos montar agora. Aquela do Nilo, Marceu. A do Nilo. Vou montar aquela do Nilo. Isso. 4 minutes, Marceu. Bora, Marceu. Isso. Temos o Fabinho. Segura o ferrinho dele lá. Bora, Marceu. Let him have it, Marceu. Marceu, deixa ele pegar o pé não, Marceu. Fazer o baixo, Marceu, fazer o baixo. Olha por baixo, Marceu. Aí que ele entrou de gancho. Fecha o piano de um lado só, Marceu. Não aperta. Aí, coach dentro da área aí, como é que eu posso pular então aí pra dentro? Ô, guys! Aí, Pedro, posso pular dentro também? Pra não estar coachando aqui, ô, Caminho? Vamos, Marceu. Posso coachar aqui dentro também? Não tivesse outro mexido aí, bro. Over 100 minutes,
Now Marceu, take the back. He's not supposed to be coaching. Are there any other purple belts that want to enter the open division? Open the door. One minute and a half, Marceu. Gonna make the final push. Nice. That's in. Yeah! That's what I'm talking about. Finish him! Yeah! Oh yeah! Yeah!